E a SpaceX lançou 49 satélites Starlink em direção ao espaço nesta segunda-feira. Esse foi o primeiro lançamento da empresa após o desastre do último evento, que resultou na queda de 40 equipamentos. Vejam detalhes. A SpaceX lançou 49 novos satélites da Starlink a partir da estação da Força Espacial de Cabo Canaveral, na Flórida. O primeiro estágio do Falcon 9 voltou à Terra em um pouso vertical no drone da SpaceX em Shortfall of Gravitas, que estava no Oceano Atlântico a algumas centenas de quilômetros de distância da costa da Flórida. A SpaceX inicialmente planejava lançar a missão no domingo, mas atrasou um dia devido ao mau tempo para a recuperação do foguete. Foi o 11º lançamento e pouso desse primeiro estágio do Falcon 9, o que iguala o recorde de reutilização da SpaceX, que foi estabelecido por um núcleo diferente do Falcon 9 durante um lançamento da Starlink em dezembro. A SpaceX já lançou 3 grandes lotes de Starlink este ano, 2 em janeiro e 1 no dia 3 de fevereiro. A missão mais recente teve sérios problemas por causa de uma erupção solar, que desencadeou uma tempestade geomagnética aqui na Terra. Essa tempestade aumentou a densidade atmosférica, aumentando o arrasto nos satélites Starlink recém-lançados. Como resultado, 40 dos 49 equipamentos caíram de volta à Terra. A SpaceX já lançou cerca de 2.100 satélites Starlink, mas a empresa tem planos para muito mais. A companhia de Elon Musk tem aprovação para lançar 12 mil naves Starlink e solicitou permissão de um regulador internacional para mais 30 mil equipamentos. E a Disney Plus vai acrescentar ao catálogo algumas produções que vão animar o dia de quem gosta de bons documentários de vida selvagem e também para fãs de animações. Deem uma olhada. Se você é fascinado por tubarões, certamente os lançamentos do Disney Plus desta semana vão te agradar. Em O Maior Tubarão Touro do Mundo, o ecologista marinho Neil Hammerschlag se une ao ex-comandante da Marinha Real James Glenn e ao biólogo evolutivo Toby Daly Engel para descobrir como o Big Bull, um dos maiores tubarões touros já capturados, se tornou um gigante, além de descobrir se há mais criaturas como ele. Outro lançamento envolvendo tubarões é Mandíbulas Sangrentas, um documentário que vai falar sobre uma série de ataques de tubarão que ocorreu nas ilhas White Sandys, em 2018, na Austrália. Especialistas em tubarões investigam o que poderia ter causado o aumento dos ataques nessas águas que eram consideradas seguras. Indo para o lado da animação, A Família Radical Maior e Melhor é a continuação da série animada dos anos 2000. A trama segue novamente o cotidiano da família Proud e vai retomar a história da personagem central, Penny Proud, e vai incluir os pais, Oscar e Trudy, os irmãos gêmeos Bibi e Cici e a avó Sugar Mama. Para acompanhar todos os lançamentos do Disney Plus, acesse olhardigital.com.br.